perfumada com flores. Ou então de receber flores, todo mundo, né? Mulher nenhuma resiste a flores. E eu estou aqui na Via Flores, que todo mundo conhece pela banca da Karina, não é a Karina? A gente fala em Via Flores no programa, mas as pessoas não ligam que a Via Flores é a banca da Karina, que está há 9 anos aqui na Regente. Não é? Toda a Bela Vista, Monte Serra, todo mundo aqui das redondezas conhece e busca flores toda semana para deixar a casa linda. Sim. Não é já uma tradição, não é, Karina? Já, o pessoal já acostumou, né? Conhece a qualidade, o ponto, sabe o horário que é um pouco diferenciado, claro, né? Então todo mundo gosta. Não, e é impressionante, gente, como as flores da Karina duram. É pra durar uma semana, não é? É, porque a média é uma semana. As pessoas têm aquela paradinha básica aqui uma vez por semana. É, uma vez por semana, depende da época, ou né? Tem semana um que presente, dura 2 semanas. Né? Karina, me diz uma coisa. Vocês atendem também condomínios aqui sim, das redondezas. Sim, como é que sim. funciona a questão dos condomínios? Eu entrego toda semana. Né? Determinados apartamentos que querem. Não, pro condomínio mesmo. Para condomínio, pro condomínio. Pro hall de entrada. Sim, pro hall de entrada. Sim, o pessoal coloca, né? Eles botam sempre uma flor variada, flor da época. Uma que dura mais, outra que dura menos, né? Mas sempre, né? Às vezes dura 1, 2 semanas. Às vezes o pessoal do condomínio mesmo aproveita, né? Pra outra semana em outro vaso, outro local. E a gente morre de saudade dela em janeiro e fevereiro, porque essa banca aqui, ela deixa a rua tão mais linda, porque a gente passa por aqui, todos os dias ela é caminho de muita gente, não é? E ver todas essas flores aqui é maravilhoso. Karina, me diz uma coisa, você também atende programas especiais, não é? Dia das Mães, Dia dos Namorados... Sim, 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 direto. A gente aceita as encomendas. A entrega é meio complicada, porque como é um perecível, o pessoal claro. Pra carregar tudo. Mas agendando direitinho, a gente entrega sem problema. É, mas dá pra vir buscar aqui e sair com aquele arranjo lindo de morrer pra presentear quem a gente ama. Porque todo mundo ama flores, não é? Elas não podem faltar também quando a gente vai convidar alguém pra jantar, pra uma boa mesa. Aquele vasinho de flores faz toda a diferença. E a gente quer então mostrar para vocês que a nossa Via Flores está no nosso estúdio toda semana no Agenda. É a banquinha da Karina aqui da Regente, esquina com a Pedro Ivo. É Pedro Ivo? É Pedro Ivo, esquina com a Regente. Pedro Ivo, esquina com a Regente, há 9 anos aqui. E a banca da Karina está esperando você toda semana para deixar a casa muito mais bonita. Karina, obrigada por colher. Obrigada, cara. Todo mundo aqui na banca da Karina.